Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. 3 horas da tarde. O Brasil reza pedindo bênção ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Muito boa tarde aos queridos devotos e peregrinos aqui presentes. Nossa saudação fraterna e amiga a você que reza conosco pela TV Aparecida e Portal A12. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar a nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria. Mulher eucarística, que continua a nos oferecer seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração. Aproximemo-nos da fonte eterna, de amor e de salvação. Pois ela leva a comunidade a Jesus. Cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Bendito, louvado seja. Bendito, louvado seja. O Santíssimo Sacramento, o Santíssimo Sacramento. Os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos, louvem a Deus para sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste de vós mesmo neste sacramento, e por nos ter dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebei neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença
no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Vamos neste momento, se você puder, pode abaixar sua cabeça, fechar seus olhos e ficar em silêncio, meditando esse momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. Quantos irmãos, quantas irmãs já deixaram seu pedido, suas intenções aqui diante de Jesus sacramentado? Quero também rezar por minha mãe, que dia 2 vai fazer uma cirurgia. Também coloco a intenção dela aqui nos pés de Jesus sacramentado. E você que está em sua casa, você também pode enviar os seus pedidos, suas intenções, seus agradecimentos, ligando para o 0300-210-1210. Bênção do Santíssimo Sacramento. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sob o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de sua bondade para nós. Cantemos. Sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo.
Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos na Trindade. Do céu lhes destes o pão que contém todo sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo todo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores seja dado todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Vamos dar uma carosa salva de palmas para Jesus Eucarístico. Viva Jesus Eucarístico! Jesus agora vai para o sacrário enquanto nós cantemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Escutamos com muito carinho a mensagem missionária do padre Vinícius Pociano. Meus queridos irmãos, irmãs, devotos de Maria, presentes nesta basílica a ela dedicada, devotos queridos que rezam conosco pelos meios de comunicação, sejam todos bem-vindos neste nosso encontro de irmãos e irmãs, com Jesus, nosso amado Redentor, e sua mãe, a Santíssima Virgem Maria, nossa Divina Mãe, nossa advogada, aquela que está sempre em defesa de seus filhos e filhas, principalmente quando estes e estas, ao tomarem conhecimento de que precisam de conversão, de uma mudança radical de vida, lá está Maria dizendo: coragem, eu estou contigo, não temas, porque Jesus, meu filho,
é um filho amoroso, cheio de ternura e muito pronto para perdoar aqueles que a ele chegam, né? Que a ele chegam para pedir seu perdão, sua misericórdia. Nós estamos refletindo esses dias a respeito do amor, da importância de sermos conduzidos pelo amor de Deus. E ontem eu falei que quando não estamos sob a regência do amor de Deus, nós nos tornamos pessoas muito apegadas. E eu lembrei vocês, devotos, que o apego nos faz muito mal. O apego a nós mesmos, o apego às pessoas, o apego a bens materiais, essas coisas, né, sempre tendem a nos levar para longe de Deus. Quanto mais vazio de Deus eu for, mais apegado às coisas, às pessoas e a mim mesmo eu serei. Hoje quero falar um pouco a respeito do valor, da importância da vocação. Quando nós estamos vocacionalmente felizes, tudo que fazemos corrobora para o nosso bem-estar e para o bem-estar de nossos irmãos e irmãs. Eu entendo que a vocação é um chamado, é um dom de Deus. Podemos fazer muitas coisas, porque nós somos seres possibilistas, nós temos a inteligência, mas quando nós fazemos o que fazemos só pelo meu querer, só pelo querer de quem quer que seja, e não é, digamos assim, uma vocação, um chamado, eu posso fazer tudo de forma morosa, pesada, com mau humor. Quando eu não estou em sintonia com a minha vocação, eu sou um homem frustrado, uma mulher frustrada. E hoje, muitas vezes, nós estamos atrás daquilo que nos traz e nos dá lucros. Lucro, não que nos traz alegria, prazer e paz interior. É? Então, você é vocacionado para fazer o que faz? E se é vocação aquilo que faz, é claro que você contribuirá muito com o bem-estar das pessoas. A vocação é uma escolha, é uma resposta individual. Podemos e devemos buscar conselhos com as mais variadas pessoas da nossa confiança, mas a resposta final é sempre sua, tá bom? Os pais, muitas vezes, mesmo sendo eles tementes a Deus, e também os parentes, e também amigos, acabam influenciando diretamente na minha vocação, na minha escolha. Muitos pais, às vezes, tomado por uma paixão desenfreada pelos seus filhos, acabam impondo a eles determinadas profissões, principalmente quando esta profissão é uma profissão rentável e pouco se importam se os seus filhos se perderão na vida. Jovens que chegam a mim e dizem: eu faço o que eu faço, padre, por causa do meu pai. Eu faço o que eu faço, padre, por causa da minha mãe. Eu faço o que eu faço por causa do meu avô, por causa da minha avó, por influência de amigos, mas eu não sou feliz naquilo que eu estou fazendo, padre. Eu sou uma pessoa infeliz, eu sou uma pessoa triste, eu sou uma pessoa frustrada. E como há pessoas infelizes entre nós no campo profissional e em outros pontos de discernimento. E isso acontece por quê? Porque eu não dou ouvido à minha vocação. A vocação é um chamado, alguns chamam de aptidão. O mundo chama aquilo que eu faço de aptidão. Aí ele tem aptidão para jogar bola, ele tem aptidão para ser médico, ele tem aptidão para ser professor. Eu quero saber se você tem vocação
para ser um jogador de futebol, para ser um médico, para ser um professor, para ser um advogado, para ser um sacerdote, para ser o que você quiser ser. É por causa da sua vocação ou é por causa de outras coisas? Deus nos quer felizes. Deus nos quer como pessoas contribuintes do bem, para o bem comum de nossos irmãos e irmãs. E é claro, a gente deve sempre rezar pela nossa vocação, para que o Espírito Santo nos ilumine, porque não basta ter só inteligência humana, é preciso ter inteligência divina para agir nos dias de hoje. Quem age só por meio da inteligência humana, quem age só pelo cognitivo, não saberá fazer grandes escolhas na sua vida. Nós que somos cristãos, nós que somos tementes a Deus, nós que temos uma devoção, nós também recorremos à luz do Espírito Santo. Pedimos ao Espírito Santo que nos ilumine. Pedimos ao Espírito Santo que nos ensine no discernimento. Sempre recorremos. E é assim, à luz do Espírito Santo, que nós vamos conseguir saber qual é a minha, qual é a sua vocação. Quem está feliz na vocação que escolheu, está perto da salvação. Que Maria, a vocacionada de Deus, continue intercedendo por nós, para que nós, ao longo dos nossos dias, saibamos fazer sábias escolhas. Assim seja. Amém. Amém. Louvou a Nossa Senhora Aparecida, o Magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade, as promessas e a sua misericórdia representam um motivo de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe e padroeira, louvamos, adoramos vosso Filho, bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador. Porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilha, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, o santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Bênção da água. Acompanhemos com fé este momento da bênção da água. E agradecemos a Deus que fez a água ser mãe da vida.
Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo, vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar, para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Ela é a primeira de nós na peregrinação da fé, mulher feliz e bendita, porque acreditou. Renovemos nosso amor e nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora. Bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos junta a oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Amém. Momento da bênção por intercessão de Maria Santíssima. Que essa bênção nos santifique no dia de hoje e nos ajude, né? A fazer sempre o justo discernimento, que nós saibamos agir também vocacionalmente falando.
quem age vocacionalmente age a partir do querer de Deus. Podemos ser o que nós quisermos ser, mas a gente tem que ter humildade e perguntar: Senhor, o que o Senhor quer de mim? Eu quero isso, eu quero aquilo e mais aquilo. Mas, e o Senhor, meu Deus, o que quer? Quando eu respondo o querer de Deus, eu sou vocacionalmente um homem, uma mulher, um jovem muito feliz. Quero pedir a bênção de hoje também para o senhor Alcino e esposa, são moradores lá da Grande São Paulo, estão sempre rezando por nós, conosco. E quero pedir uma bênção também para a senhora Malaki Malui. Ela está celebrando hoje 85 anos de idade. Também é muito fervorosa, está sempre nos acompanhando. Quero desejar à senhora, dona Malaki Malui, um feliz aniversário. E que a senhora vive a sua vida sempre como dom de Deus. E é claro, como igreja, né, devota de Maria, nós queremos confiar a Nossa Senhora Aparecida, o Papa Bento XVI, né? Papa Francisco tem nos pedido para rezar pela sua saúde. E ele esteve aqui na nossa cidade de Aparecida, né? Ele esteve juntinho da Senhora de Aparecida. Então nós, brasileiros, queremos pedir à Nossa Senhora Aparecida que cuide, que conforte nesse seu calvário o Papa Bento XVI. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil. Desça sobre cada um de vocês presentes aqui nessa tarde. Sobre você que reza conosco pelos meios de comunicação. E sobre todas as pessoas que precisam das nossas orações, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz. Que o Senhor, a Virgem Maria e São José sempre vos acompanhem. Graças a Deus. Vamos dar uma carinhosa salva de palmas para Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os devotos de Nossa Senhora Aparecida! Viva! Obrigado a você que rezou conosco. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. Continue na sintonia da TV Aparecida e Portal A12, acompanhando a nossa programação. Cantemos. O menino e sua mãe em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor.